somos a sua? A Dua. Eu tô cansada. Ah, tá. Achei que tava falando no microfone. Rosana Maria e Isabela Leite para ensinar mais uma coreografia passo a passo para vocês, o tutorial da música Lovezinho do Pai. Tá bom? Coreografia eu fiz e peguei o refrão que todo mundo conhece, da Stephanie Matos. E vamos lá, quando eu falar direita, direita de vocês, quando eu falar esquerda, esquerda de vocês. Vai começar da seguinte maneira. Meio de corta para direita, direita, esquerda e desce, direita, esquerda, e aí juntou para um, dois, fecha, dá uma quicadinha e fecha. Acabou. E aí vai começar a estrofe, que será pezinho do lado, atrás, arrasta, juntou, aí vai a esquerda na frente e direita na frente, tá aqui, já vai com a esquerda do lado, atrás, arrastou. E um, dois, três. E um, dois, três. E. Imagina. Ela, né, né, né. Será que eu tô cantando no tempo certo? Imagina ela, não sei o que, não sei o que lá. Você só saberá se vir a coreografia oficial. Então vai. Abrir, girando o braço pra cabeça. E girando o braço agora pra fora. E daqui já vai... juntar e puxar, e vai, caiu aqui com a esquerda na frente, um, e dois, e puxa, e direita atrás, empurra, e aí já tá aqui, já vai começar para a esquerda, cabeça, abre, fecha, um, dois, aí a direita que vai na frente, e puxou, empurrou, já é refrão, que é... Esse ciúminho é só medo de te perder. Direita, esquerda, direita atrás. Dá essa... protejo. Bebê. O quadril vai junto com a mão. Aí, dá um descontinho. Cai aqui na cadeira. Tum, descontinho. Aí vai pro outro lado agora. Que eu sou viciado em você. Não sou você. Aí de novo esse. E esse. E esse. Aí vai mudar agora. Aqui você pisa e dá uma... tum. Fiz que vai, sabe? Uma coisa meio... opa, fiquei presa. Opa, fiquei presa. Então vai. Lovezinho do pai. Gostosa demais. Vai. A mão cruza, abre e desce. E o corpo rebolando. Aí, lovezinho, ai, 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 pum. Lovezinho do pai, que eu amo, rebolou demais. Zero, única, ai, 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 ai. Só vai mudar um negocinho agora e o resto é tudo igual. Que tem... então, em vez de fazer isso aqui, a gente vai fazer... aí o outro é igual. E não tem mais o início, já começa. Eu não imagino melhor. Aí já vai. Esse sim, só medo de te perder. Não sou possessivo, protejo, bebê. Dá um descontinho, que eu sou viciado em você. Não sou possessivo, tum, bebê. Lovezinho do pai, gostosa demais. Lovezinho. Ai, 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 pum. Aí, nessa última parte do refrão, tem o... aqui, que aqui não apagou. É... tem de novo a parte do gostosa. E na terceira vez, que é aquele um, dois e rebola. Zero, única. Ai, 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 ai. E aí é igual o início. Não tem assobio.
E acabou. E espero que vocês tenham gostado dessa coreografia. Acho que o mais complicado é o refrão mesmo. É. Mas apagou. A gente tem o quê? Luz própria. Só rindo pra não chorar. É... E o resto? A gente vai gravar como? Pois é. A gente ainda nem gravou a coreografia. Vai gravar no escuro. Se deu certo, não deu certo. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam, curtam, compartilhem, ativem as notificações. Comentem o que vocês querem ver nas próximas vezes. E nos sigam nas nossas redes sociais, que é muito, muito importante para o nosso trabalho. Tchau. Beijo, gente. Até a próxima. Até mais. Até mais. Não odeio agora. A luz foi embora.